mas sendo de escolha da ótica, então vamos ver se esse conforto pode gerar ali algum desconforto no caso. Vamos lá. Gostei A que gente um tem tá no... certeza que não tem certeza, né? O conforto é desconfortável. É, exatamente. Eu adorei, cara, adorei. E aí a gente vai, vamos que vamos, porque tá valendo o Pistol Round na tela. Vamos acompanhar agora a tela do Remix, jogador da Arctic que busca o empate. Vamos que vamos, Raulzito. Perfeitamente. E já tem que começar bem. Esse Pistol é importante, a gente sabe que o lado CT, economicamente falando, é difícil. Então tem que começar bem no Pistol. Vamos lá, jogadores. Já buscando, ou melhor, o Remix foi buscar aquele primeiro contato no meio, observou um jogador passando, já tem essa informação dessa galera pelo fundo e também provavelmente pelo meio, chama ali uma assistência, enquanto o pessoal da Arctic vai bem mais calmo agora na sua execução. Exato, vai limpando os pixels ali, vai tentando tirar a informação, já obriga ali também recuar, né, Marcato? Então, sim, já vai expulsando certeza ali daquelas regiões. Já e tem uma kit, situação... Hein? Oi? A equipe da Odd não comprou kit. Todo mundo optou pelo colete. Nossa, um de colete. E o Remix fala, agora já foi minha vez. Vai você, Knight. O Knight foi lá e garantiu. Ninja está no chão também, busca um shot na entrada pelo fundo. Olha ele brilhando, pistol, três eliminações, Ninja. O Ponder consegue descontar muito bem com duas kills. Fica agora numa situação difícil ali o Remix. Acaba sendo cercado, finalizado pelo Valve C4 nesse momento, amigo. E está plantada a retake 2 contra 2. Vamos ver, hein? Tá bem posicionado o Riccioli. Riccioli bem posicionado, vem chegando lá pela região do banheiro. Vai abrindo agora, buscando informação. Uma. Nossa, um tapa na cara do mob! Derrubando o jogador que defendia. Agora o desarme é nos 10 segundos. Como disse meu o Raulzito, amigo. Vai tentando fazer de novo. Chegando no ponto agora, vamos ver se ele consegue. Ele viu? O primeiro. Tem a cobertura. Que? O primeiro tá no chão. Meu quase! Deus. Quase, quase o time da Arctic que desarma. Não deu tempo. E o primeiro ponto vai, acredite se quiser, pro time da Arctic que pistol garantido do lado TR. 1-0 no placar, que 1-0. E vamos falar que o analista tá pegando no pé. Ah, é o analista. Mas não tinha kit, eu avisei. Se tivesse kit, tinha defusado, tinha complementado esse áudio, mas também a gente não pode nunca tirar o mérito do Ponter. Que tá, cara, que calma. Ô Yuji, que você que jogou com ele, o que, que ele toma no café da manhã? Porque eu quero saber, não é possível. Um calmante, um chá de camomila. Certeza. Eu não tenho essa info, viu? Eu não tenho essa info. Peço perdão. E agora nesse pezinho ali que acaba sendo interessante, mas o Malvi imediatamente faz a abertura para derrubar o primeiro jogador. Meio shot para fazer a trade contra o Vlasin. Trocação lá pelo meio shot buscando mais um duelo. Enquanto isso, Riccioli acerta essa pedrada no ponter. E o Ninja assim, imediatamente faz a trade. Malvi aparece pela ligação. Um verdadeiro caos nesse segundo round. É, uma escaltada ali para tirar o short de jogo, hein? Escaltada interessante, agora Remix. Vamos ver o que, que ele apronta. Faz barulho. Opa, pela liga. Opa, escutou. Nossa, quase finalizou ele no varado. Na abertura agora recarregando. O short não só garante a eliminação, mas ele não foi atrás da M4. Será que ele entende? Garantir a M4. Será que ele entendeu que tinha uma M4, cara? Não, eu acho que tinha alguma AK ali. Pode que a galera ser, tava verdade. Comunicando pra ele, se eu não me engano. E ali, quando tá na água ali, é difícil de você recuperar mesmo. Mas, como você mencionou, né, Marcato, na sua narração ali, um caos esse round aqui agora, que muita isso? Trocação, saiu trocação caro, na ligação, né? No esgoto, no meio, e aí quem levou a melhor foi a Arctic. E voltando no pistol, que frieza teve o Ponter mesmo, absurdo que ele fez, e o kit fez total diferença também. Eu tô falando, cara, a Arctic hoje ela não tá sentindo calor, tá fria por dentro, tá um negócio assim, ó, assim... Tá calor, não vamos negar, né? Mas a Arctic tá fria, cara. O ar deve estar batendo direto. Não, certeza, né? Porque tá muito, muito frio, principalmente o Ponter naquele pistol, como o Yuji trouxe de volta, né? Impressionante, ele teve toda a calma de pegar o jogador que tava dando cobertura e depois fez a abertura pra quem tava desarmando e ali. Com 30 de vida, sem colete, então o Ponter fez um trabalho excepcional naquele pistol. E o jogador ainda ficou naquele famoso desviando ali, exato. Dançando ao DJ Rick aqui, né? Falei, ó, dá uma pro lado, outra pro outro. E agora é o seguinte, a Odd que decidiu forçar no anterior, por isso fica com esse round de pistolas, né? Que é bem padrão, né? Se forçou, é certeza que a galera vem no pistola na sequência, no econômico. E agora é tentativa aqui pra cima do Knight, vamos ver. Estou vindo na abertura, primeira montada acaba caindo ali, o shot na cobertura, perfeita, coitado, né? Do Knight, né, cara? Toda assistência pro seu companheiro de equipe, o bombe da tá completamente dominado, a C4 vai ser plantada e agora retake. Se já era difícil defender, um retake desse, pior, né? Complicadíssima a situação aqui da Odd, que
ficou por aquele piso por alguns segundos, né? Ficou por alguns segundos, então já dá aquela desanimada maior também. Tem que ver se o psicológico deles vão aguentar. Isso foi finalizado, vem agora a pressão contra o Malvin, duas boas eliminações. O segundo foi do Ninjas, né? Tá lá pelo fundo dando cobertura, abriu na mira dele, ele derrubou também o seu e agora vem a Smoke pra atrasar e também dificultar essa tentativa. Mais uma finalização. Remix agora punindo um jogador. Opa. Pelo fundo, quem sabe o Ninjas também cai, dessa vez não, recupera essa K e garante o terceiro ponto, 3-0, aí sim, volta pro Armada Odic, vamos ver se eles conseguem estrear no placar. Mas e tem que entrar agora, né? E um trabalho bem feito também, né, nesse round full econômico ali, conseguiram duas arminhas, então bem a equipe da Odic ali. Porque era um round bem difícil, a gente vê o varado. Olha, nossa, isso! Ele descarregou todas de P250. A gente pode estar vendo a Odic passar por uma certa dificuldade, mas o que o Riccioli está jogando também, sim, não é brincadeira. Ele está acertando umas balas aqui que você fala assim, a confiança não está faltando, né? Exato. Aquele pause tático, mas parece que já está liberado ali. Vamos lá. E, Marcado, o que eu ia falar? Esse primeiro armado é muito importante. O porquê que ele é muito importante? A equipe da Odic não teve tanta oportunidade de jogar no CT, ou seja, acabou jogando a metade de um lado mais difícil e não conseguiu encaixar os seus armados. Sabe que a situação está difícil, uhum, em questão de placar, já de maneira geral da série, e sabe que se não conseguir encaixar esse primeiro armado, vai deixar a equipe da Odic alcançar aqueles 5 pontinhos que a gente tanto fala. Exato. Esse mapa é um mapa muito chato de jogar de TR. Então, se você deixa o TR ter essa oportunidade de quebrar sua economia, não estabelecer, fica muito difícil. Né? Demais. Então é importante agora a Odic estrear nesse momento do placar. Vamos lá. Primeira Molotov, aquela Molotov padrão, né, pra dificultar ali a passagem pro parquinho. Vem Molotov também pela ligação, smoke utilizada pelo Vlazinho. Malbi, olha, deu a cara ali, mas o Vlazinho tava espertíssimo. Knight também faz o seu, o Ponter consegue punir. Remix não conecta. Mas o Ponter, e o cara, Ponter de novo vai amassando a galera do lado de lá e fica neste 3 contra 3. E também conseguindo punir, né? O Remix acaba errando o tiro e aí ele é punido logo na sequência, então esses erros da equipe da Odic estão sendo bem punidos e o Ponter fazendo a diferença desde a Nuke. Desde a Nuke, muito bem. E ele mantém, pelo menos nesse início aí, essa eficiência, esse impacto dentro da Overpass. E olha a aproximação, hein, Marcato. Vai rolando aqui uma aproximação no sapatinho, na pantufa, hein. Vem a primeira flash, Molotov também utilizado, o varado ali do Shark tentando punir o jogador que possivelmente estivesse lá pela região do cimento. Ninjas busca o primeiro, Ryze faz a trade no varado mesmo. Pode agora garantir o plant da C4. Molotov colocado, acaba queimando ali mais uma granada na assistência. E agora a passagem do Ryze. A cobertura ali não foi eficiente. Vem o Ryze pra finalizar o primeiro ponto. Garantir aí a estreia da Odic nesse mapa do Overpass. Primeiro então do lado do CT. Primeiro do lado do CT, o Ryze jogou muito bem. Jogou com paciência, apesar do bom kit de utilitários por ali, por parte da Arctic, né, pra poder colocar esse C4 no chão. Ainda assim, o Ryze joga com inteligência, joga com calma, pega 3 eliminações, não deixa esse bombsite cair. Bom trabalho do Ryze por ali, a situação dele não era fácil, mas ainda assim ele jogou na paciência. Né? Exato, teve tranquilidade ali, conseguiu o primeiro kill, não se desesperou também, né? E aí consegue ali garantir o ponto. Que balaça, então, que balaça do ponto, o ponto tá jogando muito mesmo. E aqui a gente vê também a jogada do Ryze, né? Que segura muito bem, mesmo pressionado, as bombas foram muito boas para empurrar os jogadores ali, mas esse domínio da água é essencial para o TR, né? Eles têm que tentar dominar aquela região porque o CT pode causar muito. O que eu ia comentar, né, que eu vou perguntar pra eles que horas eles estão acordando pra tomar café, porque eu vou tomar café junto com o Ponter. Deve ter alguma coisa ali, certeza. Tem algum segredo, tem, Marcado? Tem um segredo. Vamos lá. Round valendo. Round onde agora a equipe da Arctic consegue ali a maioria dos jogadores uma arma, né? Vamos ver se confirma o quarto ponto, o Audi que vem pra empatar. Nossa, olha, o Ponter, olha como cara, rasga que o Ponter. Foi pra cima sem respeito contra o Knight. Eliminação garantida, eliminação importante logo nesse começo para fragilizar a defesa da galera do lado do CT. Remix na WP finaliza o primeiro, só que agora pode ser cercado, né, pelos jogadores da Arctic. Tá na pantufa ali. E eles que conseguem aqui o inicial, mas já tomam na sequência, né, o Remix ali buscando essa kill, que é muito importante você revidar ainda mais esse lado do CT. 4 contra 4, 50 segundos e a galera ainda tranquilo, esperando o melhor momento para entrada. Você vê que a galera já está preparada ali, algumas granadas justamente para responder. E olha o Remix de novo, dessa vez derrubando o Ponter lá pelo bombe da A. Malbi vai na abertura. O Ninjas também bem preocupado, esperando o melhor momento. Você vê na câmera ali do jogador, ele comunicando, né? Esperando alguma coisa.
pra de fato fazer a execução. Um pouco tempo agora, né? Vai ter que trabalhar. 25 segundos. Price vem esperando a entrada, ninjas, acaba caindo ali, o History consegue a boa trade, na curta distância leva a melhor Malve, dominando o bomba, vai acontecendo, mais um jogador no chão, na mira da WP, 2 contra 1 agora, C4 plantada, vem a primeira, Molotov, não tem kit, como disse o Raulzito, mas tem ali do bomb. Tem dois. Vai fazendo abertura, procurando informação, procurando esse primeiro jogador, mas que situação difícil agora do Remix. Exato, eu acho que ele tá indo guardar, hein? Ele não vai tentar arriscar, não, ainda mais com a economia ali, bem mais ou menos, né? E aí o Remix já bate ali em retirada, é isso. Consegue o ponto aí a equipe da Arctic. E onde a Arctic se segurava muito bem, tinha o tempo ao seu favor e mesmo assim não conseguiu segurar. Jogaram de forma muito separada, Zau. Eu achei muito separado ali. O jogador estava na região do céu, chegou somando e muito atrasado. Kill fácil pro History ali, naquela região, deixando num X2, onde o Remix ainda não conseguiu chegar a tempo, ele tava muito longe. E eu queria tentar no detalhe da inteligência aqui da equipe da Arctic nessa aproximação, porque assim, o Ninjas, a gente viu que ele tá entrando de costas, esperando uma flash. Eles resolveram não jogar flash para que o Ninjas pudesse fazer a entrada e tentar garantir uma kill, e eles foram e simplesmente garantiram as trocas. Bom trabalho de troca novamente da equipe da Arctic, que joga de maneira inteligente, só como você falou, acho que trabalhando de maneira separada. O Remix fez aquilo que era muito difícil, jogar a solo e recuperar uma desvantagem. Duas kills ele pegou, exato. O Marcato na hora que tava naquele hold mais pra B, ele pegou mais uma kill e mesmo assim a Odd não converteu em ponto. E aí tem essa WP do Remix, vamos ver o que ele apronta com ela. Flashzinha ali pra ter o domínio da região do corredor, não foi avistado primeiro, mas vem a cobrança imediatamente. Knight já fez ali o seu estrago, acabou caindo. Enquanto isso, as eliminações rolam ali. E detalhe que ele conseguiu recuperar, né? Fez a kill do jogador adversário, o short recupera. Nossa, que pedrada ali do Riccioli, P250, amassando ali o Ninjas. Veio a trade do Ponter na sequência. Flashzinha colocada, vai agora dominando, chamando a atenção aqui pelo bombe da B. O primeiro jogador na mira dele, segundo também. O Ponter vai amassando, vai passando o carro. O terceiro, agora quem sabe, acabou a munição dele. Na Glock, ele resolve, na Glock ele garante. Quinto ponto da Arctic, 5-1. Vai muito bem nesse início do lado TR, Raul. E assim, você vê como não trabalha de maneira separada. Não tá deixando espaço, né? Claro, não deram uma olhada no banheiro. O Short talvez esqueceu de avisar o companheiro dele que morreu de costas. Mas ainda assim, um round tranquilo, não deixou recuperar cá, não deixou sair do controle. E falando em controle, esse é o momento, né, Yuji? Tem que voltar pro jogo a equipe da Odd. Exato, era um round mais econômico ali, o round anterior. E o Ponter que tá jogando, menino. 11 kills já pra ele, jogando muito bem mesmo. Demais. E quando um jogador tá assim, é difícil você segurar ele. A gente fala que a confiança no CS é muito importante. Então o Ponter já tá se destacando muito. Olha, o Remix acaba não conectando o disparo lá pela região da ligação. Agora fica difícil pra ele. Vem Molotov. Riccioli leva a melhor contra o Ninjas, mas perde metade da vida. Ponter, olha ele de novo. Vai pra cima. Remix faz a cobrança. E fica nessa situação 3 contra 3. Dois jogadores machucados, viu, Gi? Dois machucados, mas o Remix ali com mais ali da metade da vida. Então tá tranquilo aqui a situação ainda da Arctic, que consegue essa kill importante do Vlad, que o Short tava ganhando um espaço muito bom ali no bomb set da A. Demais, mas ele sabe que não tem ninguém pelo caminhão. Vem agora a tentativa de domínio, o Remix bem posicionado, Molotov. Essa Molotov, ele tira a visão do jogador que chega pelo banheiro, interessante. Permanece cravado, 50 segundos no relógio. E agora já vira a favor da Odd, né, Raul? Perfeito, né, perfeito. Tá com a vantagem numérica, agora que vai se unindo pra trabalhar um pouquinho mais em conjunto a equipe da Arctic. Vamos ver se vai conseguir reverter, porque até então tem revertido rounds assim, né? Vamos ver, mais uma smoke agora, Molotov na sequência. Remix vai ser o primeiro contato, ele tira a mira. Olha o History capturando muito bem ali o Vlazinho, a flash não foi perfeita. Acaba fazendo a primeira cobrança. Remix na tentativa, dessa vez não consegue. Derrubado pelo Malve, fica no 1 contra 1. É na trocação sincera, vamos ver quem leva melhor. É Malve contra Ryze, vamos ver quem consegue garantir esse round importante. Será que ele viu? Passagem ali do jogador. Ryze vai buscando informação. Malve também. Deus. Ryze agora vai olhando o caminhão, fez toda a passagem aqui, limpando cada canto, e ele tem 10 segundos para fazer o desarme. Abertura agora
Vai pegar ali de lado completamente vendido o Malbi. A passagem muito, muito, muito sábia pela região do banco. E aí o Rice não fazia ideia do posicionamento do último jogador. Acaba não tendo ali a oportunidade de trocar frango com ele. E por isso o sexto ponto está na conta da Arctic. E novamente a Arctic trazendo um round onde eles estavam na desvantagem, né? A gente viu ali que eles fizeram de um fakezinho. O History só ficou cravado no bomb, conseguiu a kill. E aí deixou no Clutch Master, né? O Malbi que gosta bastante. Ele gosta. Que eu também gostava dessas situações. E ele garante no time, né? Garantindo ali no time, strafe pra lá, strafe pra cá. E ganha uma importante posição. E também o History agora com uma importante kill. É, eu ia falar como o Remix realmente, cara. O Remix, ele tá, assim, ele tá conseguindo dimensões importantes. Mas eles não estão conseguindo finalizar o round nessas vantagens que eles estão obtendo, né? Você vê, dois confrontos pra mim estão decidindo, né? O History versus, normalmente, ali o Remix, que são confrontos importantes. E principalmente o Knight e o Short, que vem desde a nuke esse confronto. Desde a nuke, os dois estão ali se gladiando pra ver quem consegue espaço. O Short tem levado a melhor durante esse confronto. Opa! E se olha agora com a informação, já chega muita pressão pelo banheiro, pelo bombe da galera reunida e Arctic muito paciente. Preocupação contra este round, que por mais que eles estejam na vantagem, ainda assim é bem traiçoeiro, né? E se olha agora encurtando, ontem ele trabalha muito bem com a sua capa. E Molotov queima bastante o Vlazinho, ele acaba sendo explotado mais vezes assim, permanece por ali pra buscar um jogador, é cobrado na sequência. E aí fica somente o Ryze contra três. Pelo menos ali algumas armas retiradas do lado do TR. O problema é que a galera tá numa vantagem, numa sequência absurda, Raul. Perfeito, né? Tá numa sequência absurda, 7-1, vai voltar a ter armado aqui, mas acho que o armado aqui não é nem um fator, economia aqui não é nem um fator, e sim um placar, cara. Já são 7 pontos do lado terrorista, né? Mostrando que, assim, aquilo um pouco do que a gente viu na Nuke. Um lado TR muito calmo, conseguindo reverter situações que parecem já estar ganhas. E, assim, nesse momento, para a equipe da Logic, é o famoso diminuir o prejuízo, porque o prejuízo aqui já está feito. É. Como a gente citou lá, quando a gente citava estatísticas, que a Arctic só tinha feito 8 pontos numa Nuke, aqui é a mesma coisa, vai ter que correr atrás desse prejuízo e vai ter aquele desafio do lado terrorista, né? Com certeza, Raul. Com certeza a equipe da Arctic bem tranquila, na minha opinião, jogando de forma bem fluida, não deixando aí a Arctic fazer quase nenhum ponto, né? Somente umzinho ali na conta. E é aquilo. A Arctic tá confortável, eu diria, aqui nesse pique deles. E a Odd que não está conseguindo ganhar as trocas, na minha opinião. Eles estão acertando ali no começo do round, garantem algumas kills, tudo mais. O Remix conseguindo também algumas boas kills, mas ali nas decisões finais eles estão pecando. Perfeito. Rounds importantes que custaram bastante para a Odd, que agora vem nessa busca, como disse o Raul, né, de diminuir um pouco o prejuízo. Um 8-7 seria ideal para eles, né? Mas é difícil demais. Nesse ritmo ainda que vai chegando a Arctic com mais uma eliminação. Malbi pra cima do Riccioli. E agora vem o Knight. Meu Deus! Duas, ou melhor, o Ryze com duas boas na entrada lá do bombe da B. Tentativa de punir o jogador na passagem! Meu amigo! No baralho no Scope Remix, coloca o jogador no chão. Molotov agora atrasa nesse plant do Malbi. Ainda assim, o History consegue deixar no 2 contra 2 e o round está em aberto, Raul. Tá aberto, tem kit no Vlazin. 2 contra 2, bora lá. Vamos ver. Chegada do Vlazin, preocupado com essa entrada. Lá de cima o Remix acaba buscando informação, foi punido. E agora no 2x1, Vlazin sozinho. Acaba sendo pega de lado. Olha isso aí, cara. Aparecendo no momento que precisava o time da Arctic pra confirmar a vitória da primeira metade. 8-1, uma vantagem gigante nesse momento. Cara, o que o History fez aqui agora foi absurdo, Marcato. Ele jogou muito bem. Mirou na concentrada dele e a gente viu ali na câmera, ele tava gritando, ele tá hypado, assim como a Arctic também está, então demais. O momento é todo deles agora, 8-1 no placar. Olha, eu não esperava isso aqui não. Eu não esperava e a gente falou, cara, uma coisa que a gente foge muito das expectativas, não só por enquanto, né, ter vencido um map, e sim pela maneira como tá sendo, né, a Arctic tá dominando o jogo e tá conseguindo reverter situações que não parecem reversíveis, né, Marcato? Exato. Opa, bom avanço, hein, bom avanço agora da Arctic. Derrubou ali o Ninja, já pega informação, pega também essa AK. E eles não viram ainda o que está por lá. Agora vai descobrir. Nossa, o Ryze. Nossa, C4. Achou. Achou a C4. Mas o Malbi acaba recuperando e não tem mais ninguém, né, avançado. Não tem aquela armadilha em volta da C4, por isso vai conseguir
recuperar a galera da Arctic. É, e que vacilo a Arctic vinha cometendo, hein? Sim, quase demais. Que deixa ali a C4 para trás. O Ryze acabou que, quando ele percebeu, já era meio que tarde demais, a equipe dele já estava posicionada diferente, então a Arctic ainda consegue retomar, mas perde muito tempo, né, Raul? Perfeito, Gizão, né? Perfeito. 50 segundos. Desculpa, pode falar, meu querido Raulzito, mas, Yuzão, você acha que falta um pouco mais essa batida, como eles fizeram agora no armado, uma batida fundo que até agora eu não vi, alguma coisa mais agressiva do time da Odic? Cara, na minha opinião, não. Eu acho que a Odic tá conseguindo achar as primeiras kills, tá conseguindo neutralizar ali de início. O que tá pegando mesmo pra Odic é logo depois, né, nessas situações finais de round, e eles não estão tomando as melhores decisões e também não estão ganhando as trocas necessárias que é pra ganhar um round. Vem agora a entrada em direção, vamos dar a primeira molotov, ele tirando o Richioli de posição, fica completamente... Opa, ele saiu, hein? Quê? Ele saiu, eu não sei como, mas olha, tá vivo, o Blast chegando pelas costas no momento preciso pra pegar o Malbi, se reposicionando, Polter, colocando agora nesse momento a C4 no chão, avançou na molotov mesmo, foi pra cima da molotov o Polter, e trouxe mais uma, dois contra três, e ainda assim o round é aberto porque o Blasin tem uma arma. Perigoso com essa K, chegando lá pelas costas, avanço, Blasin de novo. Trouxe a eliminação, agora tem a chance do Gut. Os dois jogadores bem machucados, então a situação é bem interessante pra Arctic nesse momento. Só que ele não tem kit e isso dificulta bastante, Raul. Perfeito, né? Eles podem fazer um pique duplo por aqui, vamos ver. Clica, chama atenção. Força os jogadores ele a subir, o Shot foi o primeiro eliminado, faz a abertura e aí já sabe que não dá mais, já não dá mais tempo de garantir o ponto. Arctic chega ao seu nono, vai implacável nesse lado TR, Blasin tentando pelo menos punir a saída, não consegue, fica por isso mesmo, 9-1 e o Ponter guardando essa WP. Ainda deu um baita preju, é isso que eu ia falar. Deu um baita preju por ali, gigante. Porque o Vlazin recuperou essa... acho que o Yuji citou um ponto extremamente importante que a gente vem batendo no ponto aqui. A equipe da Odic, ela tem que ter a calma no meio de round. Tá faltando essa calma no meio de round de trabalhar nessa vantagem numérica. Tá conseguindo buscar as primeiras eliminações, tá conseguindo principalmente surpreender. Surpreendeu até agora num round que era bem improvável. Tá faltando só essa calma pra poder finalizar. A gente volta a falar. O prejuízo já tá aí. Tem que tentar diminuir. Vamos ver. 9-1. Ninguém acho que esperava um game tão unilateral, pelo menos... A galera aqui, pelo menos entre nós, né, nos casters, talvez um torcedor aí confiasse muito mais, a gente esperava um equilíbrio, e não é isso que tá acontecendo, e não acontece no começo desse round de novo. Primeira eliminação é a favor da Arctic novamente, Raulzito. Perfeito, né? Dessa vez com um short por ali pela região da liga, ele pega o Scioli e já pune o jogador. Molotov agora lá pela ligação, Knight tá lá esperando. Ryze agora joga muito bem contra o Ninjas. Abertura, Remix bem posicionado pelo cimento. Na verdade, no pezinho, né? Pezinho, fez o pezinho, hein? Garantiu. Overpass, né? Garantiu aquela kill. Desculpa, na todo ligação. Mundo tá na arena, né? E o Remix agora, com esse pique aí, trouxe a vantagem. Ô, Yujizão, 4 contra 3, tem que colocar esse segundo ponto agora. Exato, é agora que a Odic tem que manter a tranquilidade, né? Porque é nesses momentos que eles estão pecando. Exato, vamos lá, vamos ver. Ponter tem a chance do punch, cobertura do short de AWP. Varadinha ali não conecta, Ryze. E na tentativa, tá veladinha ali, aquela granada não tem efeito sobre os jogadores adversários. E o Ponter agora é posicionado esperando a chegada dos jogadores ali pelo lixo. Mais uma granada e essa aí machuca um pouquinho mais o Ryze. Vem pra abertura, Ryze na mira dele, foi eliminado primeiro. Vem a troca, Knight se sai melhor, vamos ver. O punch tá aberto, tem que tomar cuidado. A smoke ali pra tirar informação. Opa. Eles têm defuse kit agora nesse momento. Meu quem sabe Deus. A abertura, será que com meu ele Deus! Parar? Acaba não acertando o jogador que desarmava. History finaliza o Knight, mas o desarme acontece e o segundo ponto finalmente tá na conta. Eu tenho quase certeza que eles não ouviram esse clique, porque ninguém abriu ali na sequência. Bom trabalho da equipe da Odic, que dessa vez fez aquilo que a gente falou, né? Soube valorizar essa vantagem numérica e utilizar isso ao seu favor. Faz uma boa troca pra poder fazer o avanço e essas eliminações de meio de round pra poder recuperar foram perfeitas. É Remix mais uma vez que vem sendo um fator importante, pega uma eliminação, traz a vantagem numérica e permite que a Odic volte. Segundo pontinho no placar, tem que correr atrás. Mais um round valendo 9-2. E agora vamos ver com o trabalho o time da Arctic. Vê essa pressão agora na curta distância. Remix, ele permanece, acerta o short. Primeira eliminação então na conta da Odic novamente, iniciando bem de novo, Yuji. É, agora mais, vem contato mais por aí, Marcato. Ponter, eliminado pelo Knight.
Mais um jogador agora de vantagem. Parece que nesse momento, pelo menos agora a gente sente que a Odd que de fato desperta, né? Ninjas vai abrindo ali, vai ser pego de lado, bem vendido ali pelo Hissiora, com tranquilidade ele derruba mais um, 5 contra 2, round praticamente resolvido. Exato, agora sim, a Odd ganhando as trocas, ganhando esses x1s, era o que estava faltando, porque a Odd que estava se posicionando bem de início, estava conseguindo ali infiltrar, mas estava perdendo as trocas, Opa. E continua agora. Vamos lá, mas o Robin está bem machucado, recebeu esse HS, o History é o jogador ali que tem mais vida. 42 segundos no relógio, ainda tem bastante tempo, né? Tem bastante tempo, né? Tem bastante tempo. Se for rodar, vai ter que deixar algum... de olhar algum canto, né? Mas ainda assim, tem um certo tempo pra rodar. 30 segundos no relógio. A galera vai avançando, dominando. Enquanto isso, o Remix já percebe, vai rotacionando lá pelo boom da A. E o Knight também vai rotacionando junto, né? Vai junto, vai pela liga. Vamos ver, 20 segundos no relógio. O tempo tá ficando bem curto. E aí, eu não sei se vão mais, hein? Porque, parece que vão guardar. Será? 10 segundos, vamos ver se o Ponteirão consegue pelo menos ali esse plant. Tem o Knight pela rua, imediatamente ele chega. E agora sim o History tem que guardar essa WP pro próximo, porque o terceiro já tá confirmado pra Odd, que 9-3. E conseguem, como eu tava falando ali no decorrer do round, né? Essas trocas vencidas pela Odd, possibilita um maior conforto e aí obriga também a Arctic tentar mais confrontos, tentar mais jogadas individuais, porém demorou um pouco para começar a encaixar esse lado CT da Odic, que na minha opinião ali a Arctic já fez um belo trabalho desse lado TR mesmo com esses 9 pontos. Com toda certeza, com toda certeza. E é mais aquele ponto de trabalhar em conjunto no final do round, porque assim, muitas vezes a gente tem visto a equipe da Odic buscar essas primeiras eliminações, uma ou duas primeiras eliminações, e na sequência acabar tomando uma virada de round, como ia acontecendo por aqui, né? Se os três jogadores não se unem, jogam na calma, se um deles abre separado, já é um round aberto de novo para a equipe da Odd. Vamos ver, a gente falou, 9 pontos de TR é algo excelente, mas é claro, não basta só fazer um excelente trabalho de TR, né? Tem que fazer a lição de casa do CT, claro, se a equipe da Odd quiser finalizar essa série. Vamos lá, mais um roundzinho valendo. O Ninja está ali de Desert Eagle. Vamos ver o que ele consegue fazer com esse armamento. Passagem agora, Remix cravado, esperando aqui um contato pelo meio. Ligação, esses varados do Vlazinho, bem perigoso, né? Tem que tomar cuidado. Do bombe, e agora o Knight já vem reforçando. Pega informação, sabe que tem jogador pela liga, insiste na posição. Manda alguns varadinhos, enquanto o Remix permanece cravado, esperando trazer a primeira kill, como fez no round passado. Perfeito, né? Perfeito. E ele vem conseguindo buscar. Acabou não conectando agora. Ponter, ele leva melhor. De novo ele aparecendo muito bem. E o Knight tentou abrir numa flashzinha do parceiro, né? Lá da B veio a flash, mas não foi tão boa assim. A Remix conecta muito bem esse varado contra o Ponter. Faz a cobrança agora, History. Forçado a recuar. O Remix insiste, né? Flashzinha, ele tira bastante a visão dele. Sabe que tá avançado, vem mais uma. Como resposta, na abertura, meu não Deus, conecta esse disparo também, não acerta o seu. Fica naquela briga, aqui pela região do corredor. Flashzinha tabelada novamente, o avanço, tentativa, short, bem posicionado. Agora tá nas mãos do Blasim. Vai ali passar completamente despercebido, olha só que ele pode afrontar. Foi avistado, não conecta a eliminação. Vem assistência, perde a chance. Perde a chance da eliminação fácil. Mas o Hissiori desconta com duas boas na rotação e fica nesse 2 contra 2. Igualdade no finalzinho de round de novo, Raul. Toda hora, né? Toda hora a equipe da Odd consegue trazer essa igualdade. O Hissiori pode surpreender. Vamos ver, 20 segundos vai ter que executar, marcado. Vai ter que executar agora. Vamos ver qual é a escolha de bombe. Vem na chegada pela ligação mesmo. Rotação Olha do isso. jogador lá pelo bombe da B e tá livre agora. É a leitura da leitura isso daqui. Agora sim, ele escutou. Escutou, mas é tarde em 5 segundos. Tem que colocar lá no chão agora. Vem a primeira flash. Segunda também na sequência. Pode antecipar o Ryze. Colocou no chão, garantiu. Antecipação agora pela região do... Nossa, ele levou os dois do Valor Ryze. Antecipa muito bem, garante a dupla eliminação. E também garante o desarme. O quarto ponto pra equipe da Odd. 9-4, bem jogado por ele agora. Cara, ele foi muito corajoso. Exatamente. Tinha pouco tempo, mas mesmo assim ele ignorou o fato de estar sozinho
e foi pra cima. E aí arriscou e surpreendeu, acabou surpreendendo ali os jogadores da Arctic, que não contava com esse avanço tão rápido do Ryzen, né? Se a equipe da Arctic não esperava essa rotação pro plant C4, isso acabou surpreendendo, ninguém da equipe da Arctic esperava esse avanço por aqui. Eles não esperavam, tanto é que eles estavam com utilitário ali nas mãos, não estavam realmente esperando esse avanço. Sim. Do Ryzen, achou que ele ia esperar o companheiro pra poder jogar. O Ryzen surpreende de novo, né, cara? São dois rounds da Arctic onde o Ryzen é o responsável por trazer numa situação aí desfavorável. Opa. Aí o Knight pegou bem desavisado ali, o Ninja estava meio, não estava esperto, estava desatento, acaba eliminado o primeiro jogador, esse segundo também, né? Malvi tá no chão, 5 contra 3, vantagem bem tranquila agora nesse momento pro time do lado do CT, e aí vai ampliando o Riccioli pra cima do History, só dois de pé do lado da Arctic. Será que a fera tá acordando? Knight ali com confiança, abrindo mira, conseguindo ganhar essas kills, então... tem que tomar cuidado aí, a equipe da Arctic, que é como a gente estava falando, né? O 9, beleza, chegou, tá fazendo uma boa primeira metade sim, mas ainda não tá garantido. Aqui a gente sabe como o CS é jogado, e a galera aqui, ó, da Arctic faz um round perfeito agora. Tá aí, quinto ponto garantido, 9-5, lembrando que estávamos no 9-1, né? Exato. Uma vantagem gigante, e agora foi bem trabalhado ali o lado do CT, e a Arctic entendeu... E conseguiu colocar para 5 pontinhos. Você viu o pulo? Que isso? O Riccioli, cara, o Riccioli realmente, ele tá muito bem. Apesar do resultado no primeiro mapa, e apesar da dificuldade aí de entrar no jogo da equipe da Optic, ainda assim, individualmente falando, o Riccioli vem muito bem. Último round da primeira metade. E daqui a pouquinho teremos então a inversão. Vamos ver. Aquele 9-6 ou então 10-5. Pra fechar essa primeira metade, Knight na proteção lá pela ligação, acaba tirando a mira, mesmo assim recupera. History cobrança no varado, tá? Do Riccioli na sequência no varado, encurtando o remix muito bem. Trabalhando agora com a WP lá pelo cimento, já garante uma boa vantagem 4 contra 2. E agora é colocar esse sexto ponto, pressão pro bombe da A. History tá no contato, vem pra abertura short, a banga é perfeita. Nossa. Acaba ficando completamente cego, eliminado de maneira bem tranquila. O domínio já tá feito e agora... É tentar garantir o pezinho, ponto. Blazinho spamou ali, né? Viu o pezinho? Deixa agora sozinho o Ninjas. Ele garantiu o plant, mas tem 3 jogadores pela frente. Recupera a M4. Esperança ainda desse clutch. Tá bem difícil a situação dele. 3 kits do outro lado, inclusive. Vamos ver se ele consegue levar esse round. Mais um remix. Tava pelas costas atrás. O sexto ponto. 9-6. Fim da primeira metade. Ainda assim, mesmo que a Optic tenha despertado no final, colocado 5 na sequência, ainda assim foi uma excelente primeira metade do lado atacante. Com certeza. A equipe da Arctic ali confirmando esse favoritismo de mapa, né, que a gente viu ali no comparativo, colocando muito ritmo nesse lado TR, ganhando as trocas, principalmente naqueles rounds ali até o 9-1, eles chegaram muito bem. E aí eu acho que depois de um pause conseguiu se acertar, conseguiu encaixar a mira. E agora sim, depende de um pistol aqui, assim como estava na nuke, né? Depende de um pistol para chegar numa retomada. E a Optic sempre correndo atrás, e isso é muito difícil também, ainda mais no presencial, né, Raul? Queria citar a importância do Ryze, né, nesse lado CT. Ele trouxe aí basicamente 2 rounds em momentos individuais, falando, né? O primeiro round da Optic foi por causa do Ryze ali no bombsite da B, e ele voltou a trazer um no bombsite da A. A gente viu que o problema para a equipe da Optic nessa primeira metade não foi nem buscar a eliminação, porque o remix estava muito bem, e não foi nem conseguir um certo espaço, porque muitas vezes tinha espaço e tinha informação, e sim a decisão no meio de round. Sim. A decisão de avanços individuais no meio de round, não valorizando o tempo, não valorizando ali a vantagem numérica que muitas vezes a equipe da Optic teve por aqui. Mas isso é claro, isso não é problema da Arctic. A Arctic já fez um bom trabalho inicialmente, fez 9 pontos por ali, soube aproveitar o seu pistol round e o pistol que agora vai ter que vir para a equipe da Optic, né? Exato, tá aí os jogadores nesse break. E vamos agora pro que interessa, a segunda metade começando. A Arctic passa pro lado do CT e a Optic do lado do TR. Como a gente disse, tem que começar bem esse TR, senão se a Arctic vencer aqui, pode embalar uma boa sequência, uma sequência pro 2-0. Dá uma complicada muito grande, né? Muito grande, lógico, é possível virar sim, mesmo perdendo o pistol, mas é importante aí a Optic já tirar essa diferença nesse início de segundo half. Vamos lá, valendo. Lado do TR agora trabalhando lá pelo meio remix. E a galera, toda a galera da Arctic mais recuada, né? E tem kit, Arctic. Né? Vale citar, né? O Zito tá espertíssimo com aqui, os kits. Aqui, cara, e pistol round sempre faz essa diferençazinha, sabe? Esse kit. Demais, né? A gente viu isso no Exato. No primeiro aqui da Overpass.
Trabalha agora os jogadores reunidos lá pelo fundo. Uma posição mais reforçada lá pro bombe da B. Short buscando informação, viu a galera lá no fundo, agora sim, já tem essa informação. Muita gente fundo, já avisou. E agora já espera a entrada. Primeira flashzinha para atrasar pelo menos um pouco essa abertura. Nossa, o golzinho rasga o primeiro jogador. Short tá no chão, vem agora a entrada. Mais uma flash ali, Ponder. Vai trabalhando pressionado. Opa. Na smoke traz o primeiro. Segura, tenta segurar de qualquer maneira. E esse bombe da Rissione faz a cobrança também na smoke. Agora tem a chance de colocar a C4 no chão. Retake difícil pro time da Arctic. Retake difícil. Vamos ver se vai conseguir ao menos recuperar aquele kit para facilitar. Agora ficou mais difícil ainda, Marcato. Knight agora cobrado, tem informação de jogadores pelo caminhão. Riccioli aguardando o melhor momento para fazer a abertura. Mavi tá ali de lado. Nossa, a abertura muito rápida dele. Sozinho agora, Ninja não consegue. E a Arctic estreia muito bem a segunda metade e garante esse pistol. 9-7, vai chegando, vai se aproximando. Exato, estão voltando a confiança aí da Arctic, que consegue um pistol quase que perfeito, né? Conseguem ali entrar de maneira muito bem. Pegando essa primeira kill em cima do Short, que tentou fazer uma kill mais agressiva ali, ele era o único ponto de contato nessa região da A, então acabou que o retake ficou mais difícil, ainda mais sem as flashzinhas dele ali, e a Odd que dá uma respirada aí nessa segunda metade. Dá uma respirada e pode buscar agora o empate até, né, se exato. Conseguir. Mas olha que decisão interessante, né, a equipe da Arctic que resolve não forçar nada, cara, quer tentar trazer um armado quanto antes. A gente sabe que esse armado... CT no terceiro round, normalmente ele vem acompanhado de poucos utilitários, né? Com certeza, vamos lá, round valendo. Vamos ver o que que apronta aqui o time da Odd, que se garante com mais tranquilidade, né? Bem mais tranquilidade, e aí, oitavo pontinho confirmado, fica apenas um do empate contra a Arctic. E do lado de lá, no seguinte, né? Aí sim, armado completo. E vamos ver. Remix chegando pelo fundo, Riccioli vem ali na marcação, primeiro jogador espantado, Malbe. A flashzinha é perfeita, deixa completamente cego. O Ponter faz a abertura, atrás do primeiro, mas a cobrança vem na sequência. Blazin com duas nesse final e garante agora pra fechar a night. O oitavo ponto da Odd, 9-8. Falta um, Raulzito. A ideia foi muito boa, né? Sim. A ideia foi boa, só que né, de USP, cara. Parece não que é fácil. O Malbe demorou um pouquinho chegar ali, né? E assim, se a flash fosse um pouquinho mais longa pra cegar os outros dois, aí quem sabe teria um round. Realmente era uma situação difícil aqui da equipe da Arctic, né? Como você disse, falta um pro empate. Agora a gente vem num round de armado. Um round que muitas vezes falta alguns utilitários justamente por isso. Vamos lá, round valendo. Armado das duas equipes. O Ponter tá ali com a sua fama, mas enquanto tem a primeira smoke pela ligação. Partida agora lá pelo fundo, History vai se aproximando. Trabalho perfeito pra cima do Remix. Primeira kill garantida, History faz a trade. Insiste ainda na posição Short. Recua agora nesse momento e agora a batida pela região do banheiro. Opa, na saída ali, na volta, acabou. Acertando esse spray, Blossin. Opa. Perde na trocação pro Short, History. Traz a vantagem nesse momento pro time da Odd. E tá aí, 3 contra 1, Short sozinho com apenas 36 de vida. Difícil para ele, o empate tá pintando, Yuji. A Arctic tentou colocar um ritmo ali mais agressivo na região da A. Não dá certo porque a Odd consegue fazer as trades e trabalhar muito bem, né? Mesmo ali com aquelas kills ainda deixando escapar ali, mas as trades aconteceram. A equipe da Odd conseguiu ganhar espaço no bomb site da B e envolver aí a defesa da Arctic para empatar a partida. Tá aí o empate então, 9-9, Raulzito. E o Riccioli, né, cara? O Riccioli mais uma vez, duas eliminações ali pela liga, não deixando essa troca acontecer e deixando a Arctic ficar até mais tranquila dentro ali do mapa, né? Empata é um empate importante porque vai ganhar esse primeiro armado e a gente fala sempre economicamente, né? Economicamente o primeiro armado é muito importante pro CT, ainda mais depois de ter perdido esses o pistol e obviamente o round na sequência do Echo, né? Tá aí, vamos ver agora, guardou essa M4 Shot pro próximo round. E tá aí no replay, naquele momento onde o History trouxe o primeiro até, e eu achei que daria bom, porque caiu o Remix e eram dois jogadores contra o History, que tava lá pela região da entrada, né, do jardim, mas não foi o que aconteceu. A Odd que trabalhou muito bem e garantiu aí, então, o empate 9-9. A gente pôde ver no replay ali a coragem do Knight abrindo de Mac 10 na região do cimento e conseguindo uma kill, né, o que não é muito... convencional. Exato, mas não é esperado e o Knight conseguiu fazer com maestria. Mas a gente tem que lembrar que o Knight também não é muito convencional. Isso, né? É verdade. Isso, isso complementa, né, esse uso. Vamos ver o que apronta agora
A arte que tem a difícil tarefa de nas pistolas, né? Nas pistolas, nas Desert Eagles IP250, arrancar ali alguma coisa da Odic. Lazinho agora vem pra abertura, já limpa a região do cimento como lotava, ele faz a passagem no meio da smoke e do ponto detalhe do Odic na saída dele. Short trouxe o primeiro, tem que tomar cuidado. Knight tá no chão, acaba vindo mais uma flechezinha ali pra dar aquela assistência. Abertura, Ryze viu a passagem do primeiro. Smoke pro plant, o varado machuca o Malve, mas não finaliza. E agora fica um pouco mais difícil de fazer esse domínio. Tá estranho isso daqui, Raul. Tá meio estranho. Dois jogadores agora com pouca vida por parte da Logic, hein? Passagem agora, short, espera pacientemente o avanço do jogador. Agora sim, avanço na smoke. Vlasin traz dois. É cobrado pelo Ninjas. 3-3. O plant ainda não foi garantido. Na abertura agora na água. Rascado pelo Remix. Mais um jogador agora da Arctic no chão. Chegada do Ponter lá pelo cimento. Acaba sendo avistado pelo Riccioli. History vem chegando um pouco mais atrasado e agora fica bem mais calmo o round pra Odic. A virada tá aí no placar 10-9. A Arte agora sofre do lado de defesa, hein? E pra ele é jogo, né? Pra ele é jogo guardar esse colete por aqui. Sabe que a situação não, assim, a economia ainda não está estabelecida, até porque tá perdendo alguns rounds ali na sequência. E o Vlasin resolveu esse round, né? Porque tinha uma linha defensiva ali, apesar dos poucos armamentos, a linha defensiva da Arte que tava muito boa, né? Essa M4 no short tá incomodando. A partir do momento que o Vlasin avança, pega dois de lado, aí já deu uma boa facilitada, deixou mais tranquilo, parece que bagunça o meio de round. Virou, né? A gente vê a equipe da Odic virando o placar e ficando à frente pela primeira vez, digamos assim, né? Durante essa série. Sim. A gente teve, óbvio, fez 1-0, tava na frente, mas ok, né? Não com o jogo já... Exato, o jogo desenrolando, né? Exatamente. A equipe da Odic não tinha conseguido. Tá aí, 10-9, traz a virada do lado TR, mostrando, né, que tava muito bem preparado assim pra esse lado atacante. E agora vamos ver como trabalha o time da Arctic na defesa. Smoke pra batida lá pelo meio, funciona muito bem, short. Derruba o Vlasin. Vlasin com aquele avanço na smoke, né, Raulzito? Foi perfeito. Perfeito. Malbi cobrando mais um remix. Boa agora troca, no WP, desconta pelo menos, mas a vantagem ainda assim fica nas mãos do time CT. Vantagem ainda no lado CT e a agressividade do short, né? Ele buscando muito jogo nessa região da A. Esse olha vai ali na smoke esperando o melhor momento. Meu amigo. Olha a bandidinha pra abertura, vamos ver se ele desconfia. Riccioli no fendizinho acaba levando a melhor contra o Malbi. 3-3, bomba da B parcialmente dominado. Vem a chegada dos jogadores e agora possivelmente uma rotação. Tem tempo, né? Um minuto ainda de round pra poder desenrolar. A equipe da Odic até dá uma paradinha ali de mid e de fato, hein? Vai ter uma rotação. E que kill do Riccioli, hein? Sim, que é inteligente, agora, né, cara? Exato, infiltrando ali e ainda consegue sair vivo, que é mais importante. Vai agora limpando cada canto, preocupado com a região do meio, porque ficou ali livre, né, pro CT fazer o avanço, então tem que limpar cada canto, Yuji. Exato. Tem que ter esse cuidado mesmo, não tem jeito. 30 segundos no relógio, vamos ver a decisão aí dos meninos da Odic. Chegada agora pela ligação, já escuta, né, já tem essa informação. Passagem agora pelo cimento. History está esperando a abertura do primeiro jogador, vamos ver. Chegada lá pelo sapão, vem agora a pressão contra o short. O Remix já trouxe o primeiro, ponto está no chão, não acertou o seu disparo. Vem na incidência, short vem puxado. 10 segundos. Agora tem apenas 10 segundos. Que é isso, perfeita. Short? A flash perfeita, o short empata de novo a partida 10-10. Que lance, que bela defesa de bomba da Berraú. 4 eliminações para ele, o capitão da equipe da Arctic, que até então, como bem disse o Yuji, vem agressivando bastante, né? Tá gostando de agressivar e tá tendo resultado com isso na maioria das vezes. Bom trabalho do short, Arctic fez uma aposta no final, Marcado, porque assim, ela poderia ter rodado para A, um jogador, e ter enfraquecido esse bomba. Fez a aposta nesse bomba, se fosse para A, talvez eles optassem por guardar esses três armamentos, como não foi, tava bem posicionada. Garantiu então aí o empate, vamos que vamos, valendo mais um, armado dos dois lados, AWP também dos dois lados, onde a galera gasta ali a sua grana. Knight buscando o primeiro contato pelo cimento, vai limpando cada canto, muito preocupado, e olha ele aí, olha o History, traz o primeiro, já arranca a cabeça do Knight.
E a primeira eliminação na conta então do time de defesa do lado do CT. Schwartz viu a passagem do primeiro jogador. Ele tem informação do segundo que tá justamente pela rua. É o Riccioli na abertura. Sanduichado, completamente sanduichado. Cai a chance nesse momento pra Artic. E a Artic cada vez mais confortável. Vai pra cima, vai garantindo as kills e também o 11º ponto virada de novo. E agora quem agressivou foi o Riccioli, né? Consegue aquela primeira kill, não deixando a Artic respirar. E esse CT mais agressivo da Artic que tá começando a encaixar. Short, que tava sozinho no bomb site da A, Marota consegue fazer essa double kill, triple kill, aliás. Depois ele ainda conserta e consegue matar o outro jogador. Então, muito bom o round por parte aí da equipe da Artic. E ele saiu vivo, né? Exato. Que é uma coisa mais impressionante ainda. Teve uma coisa que funcionou bem pra Artic, pelo menos para buscar as primeiras eliminações, foi justamente mudar esse posicionamento do Remix. A equipe da Artic faz o mesmo com o History, né? O History acaba surpreendendo na posição que ele estava. 11 a 10, vamos lá, valendo! Chegando agora nos momentos finais deste primeiro mapa, ou melhor, desse segundo mapa, mapa da Overpass, de escolha da Artic. E aí teremos ou o empate da Artic ou o 2-0 que surpreende todo mundo, né? Caso aconteça de fato, né? Vai surpreender todo mundo aqui. Porque a gente chegou falando, esse jogo é 3 mapinhas. Ainda mais com o climinha de revanche do Elite League lá do passado, né? Da última final que a gente teve. Então, com certeza, a gente espera aqui sim esse confronto mais pegado. Será que repete o 2-0 a Artic? É porque foi 2-0 na final do Elite League. Vamos ver. Começa bem History agora lá pelo banheiro. Primeiro jogador eliminado. Nossa. Segundo também na mira dele, mas recebe o HS e perde metade da vida. Cobrado pelo Knight. Short na assistência isso, pelo fundo. Faz o duplo abate. Garante agora toda a tranquilidade para garantir também o 12º ponto. History sozinho de Glock. Difícil, Raulzito. Já foi. Fica bem difícil, né? Mas é fácil pro Short, porque ele fala assim, vai lá matar Short. Ele fala, beleza, vou. É um ótimo capitão, né? Ele mesmo manda ele matar e ele tá matando todo mundo, né, cara? Tomou o HS ainda ali. Situação bem difícil, mas é muito importante dentro desse round, principalmente guardar os armamentos, né, cara? Você valorizar esse fator econômico. A gente viu a equipe da Artic fazendo isso bem lá na Nuke, mas uma coisa é quando você começa de CT, outra coisa é quando você joga a segunda metade de CT. Segunda metade tem aquele clima um pouquinho tenso, onde você não pode ter erros econômicos normalmente, né? E por isso, pra equipe da Artic, é importante fazer isso. Fora que a foto do Short tá muito boa, né, cara? Tá uma foto inspirada ali, né? Tá ali um Ed Motta, isso. Talvez, não sei. Um Tim Maia. Sei. Eu sei que ele tá inspirado na foto, ele tá até meio olho fechado, assim, tipo, buscando, sabe, a inspiração? Vamos lá. Partida agora lá pela ligação History. Nossa, belo primeiro pick do History pra cima do Ryze. Ele tá muito bem. De AWP é um jogador fortíssimo. Opa, antecipação ali, vamos ver se o Ryze consegue finalizar. A chegada do jogador também pelo sapão cobrado. Primeiro ali no varado, depois vem na granada Ninjas. Coloca ali com maestria de 3. Pontua e garante o Knight. De 3 pontinhos ali com a sua granada, com a sua HE. 2 jogadores de pé apenas contra 4, né? E o que tá fazendo diferença é essa primeira kill. Todo Sim. round Verdade. Tá indo por parte da Artic. Esses avanços, essa agressividade do lado do CT é muito importante, ainda mais de AWP, né? Que é muito fácil esse contato a longa distância. E como eu tinha citado, assim como fez a Logic, a equipe da Artic vai variando onde o AWP faz esse pick inicial. É um mapa que permite muito isso pro AWP. E o History vem fazendo isso bem, né? E aí o Ninjas fala, não, pode deixar que cimento é meu. E o Remix agora vai abrindo. Hashtag cravado. Não tira a mira, 4 contra 2. Aí é jogar pelo retake, porque o bomb vai ser dominado. Opa, Molotov, vamos ver o time dessa Molotov. Faz a abertura agora, forçado a fazer justamente ela. Vem a Smoke na sequência. A galera vai dominando, Smokezinha pra fazer o plant. Remix agora, e o time da Artic tem uma chance, hein? Tá perigoso isso daqui pro time da Artic também. Com certeza, é um 4x2, mas a bomba tá plantada. E agora chegada pelo Cimento Ninjas, derruba o Remix e o Mob finaliza o Vlasin pra trazer o 13º ponto. E foi justamente, acho que uma call acertada, né? Não tem o domínio, ou melhor, tem a desvantagem numérica, tem que fazer o avanço, tem que buscar esse confronto. E a galera ali não economiza munição, Raulzito. É, pelo visto, ninguém tá querendo economizar munição. Assim, com detalhe, né? Eu só queria citar o detalhe que trocaram a AWP pra uma K só pra caçar o cartucho. Só isso mesmo, só queria citar isso. E pra quem não sabe, a câmera dos TRs depois da eliminação de geral fica na bomba, né? Então eles estão atirando na câmera, né, da galera.
Cê, pra você ver, né? Assim, porque, que nem eu falei, tinha um jogador com a WP, ele largou a WP e pegou a AK só pra tirar. Realmente, a galera tá inspirada hoje, eu diria, viu? É esse climinho de rivalidade, tá? A gente já tava falando. É LAN, né? Exato, não tem jeito, galera. Usa de todas as artimanhas para entrar na mente do adversário. E olha que interessante, uma situação aqui de meia compra, justamente para poder ter um armado forçado. Eles podiam ter forçado por aqui, afinal de contas eles plantaram e eles tinham uns 2.900. Parado agora do Ninjas, passou bem perto ali, mas não conectou. E viu, hein? Eu acho que viu ali na frestinha. Será que ele viu? Será? Eu acho que ele tem essa, só que ele preferiu guardar, esperar, não atirar. Agora vem a entrada no meio da molotov ali, fica difícil para os jogadores da Odd conseguir o domínio do bomb da B, mas tá feito. Tá garantido ali, agora tem a chance também do plant. O Ninjas marcando o avanço pela... Opa. Nossa, o Ryze consegue a sua, mas é cobrado pelo Ponter. Fica na vantagem agora o time da Arte, que amplia o Malmi pra cima do Vlasinho. Opa. Knight tem esperança nesse 2 contra 1. 30 de vida pra ele. Mas ele tem a chance porque a C4 tá plantada, Raul. C4 plantada, situação de 2x1, mas ele pode isolar esses confrontos, hein? Vem agora buscando informação, ainda consegue a cobrança. 4 de vida pra ele. History tá sozinho, vem buscando informação, já puxa a pistola e agora tem que garantir o design. Molotov pode ser fatal, vamos ver. Aparece. Nossa. Ele queima, não queima, mas na mira ele finaliza. E o 14º ponto tá garantido pelo time da Arctic, 14 a 10. Precisa de 2, Yuji, pra fechar. É, o Knight quase tira da cartola, né, mas ele ficou com pouca vida. E aí, o History, que veio pelas costas ali, tinha muito utilitário ainda pra utilizar. Então ele consegue ali fazer essa molotov e tirar o Knight da posição. E eu gostei desse setup recuado aí por parte da Odd, porque o Ninja fez uma smokezinha interessante ali na região da ponte pra ficar... De novo, né? Já não é a primeira Exato, vez que ele faz isso. Ele tá jogando muito bem ali nessa defesa. A equipe da Arctic, depois ali desses primeiros rounds, dessa segunda metade, onde não foram muito bem, agora sim se acharam. Olha, flashzinho ali pra fazer o domínio meio, o Ponter derrubou o Riccioli, mas foi cobrado imediatamente pelo Vlasin, fica nesse 4 contra 4, e já sabe, já tem essa informação que a galera domina o meio. Knight aparece. De novo o Knight, né? Só que foi cobrado, nossa, pela USP ali do History. Acho que ele viu que ele tinha tirado alguma bastante vida, né? É. Mas agora sim, né? Mesmo com a primeira kill ali do Ponter, a galera já descontou na sequência. Era isso que estava faltando para a equipe da Odd. Round ainda bem aberto, só que a vantagem nesse momento é para a Odd. Perfeito, né? As equipes estão se estudando, o Vlasin vai tentando buscar um certo espaço e pode ser que ele consiga, hein? Vamos ver, vai buscando informação agora. Um minuto ainda no relógio para poder trabalhar. Vem a primeira flash para abertura, aquela smoke padrão, né? Justamente para você ter o conforto desse avanço, chegar e colocar a C4 no chão. Chegada também pela região do cimento ali, vamos ver se faz abertura. Molotovzinha tabelada, perigosa, vai forçar. Não, a smoke apagou. Acaba apagando. Achei que ela cairia de maneira um pouco mais aberta, mas não foi o que aconteceu. Short pela ligação, trazendo agora a vantagem. Nossa, olha isso! History, na saída, no reposicionamento. E agora fica o Vlasin contra três jogadores. Situação bem difícil pra ele. Na abertura, o primeiro jogador ele já elimina. Agora tem que bater de frente contra mais dois. Meu Deus. Tem informação do segundo. Vem agora no duelo, Ninja atrás. E com ele, o 15º ponto. Situação interessantíssima pra Arctic nesse momento, porque precisa de um ponto pra garantir a vitória, pra garantir a vaga na grande final, Raul. Mas que balaça foi aquela do History, que balaça. A gente vai com certeza conferir no replay, ele segue a mira junto com o jogador. É muito difícil fazer isso. O Yuji citou um ponto importante, diferente da Odd, a equipe da Arctic vai lá e já reverte rapidamente. Olha, toma. Isso, ele segue com a mira. Ah, mas como eu sei que ele não tá, ele tá jogando na LAN. A gente tá vendo ele fazer isso em LAN. Que absurdo que fez o History por aqui, viu? E que replay, hein? Câmera lenta ali, produção de parabéns. Parabéns, o MVP vai pra produção. Vai pra produção, não é nem pro History. Replay. Fazer isso aqui é fácil. É, brincadeira. O replay que é difícil, pô. No momento perfeito ali, o disparo arrastado dele de mira para garantir o 15º ponto e também a chance de fechar o segundo mapa, de fechar em 2-0. E hoje, que situação difícil, não pode mais errar para o time. É um atrás do outro e forçar o overtime. Exato, 5 match points agora para trabalhar, né? Diferente da Nuke ali, onde a vantagem estava um pouco maior. Sim. E agora a Odd que vem tendo essa dificuldade. Olha o timing, meu Deus. Acabou avançando meu o Ponter. Amigo. No momento que o Knight puxa a granada... E aí, amigo, olha a posição que ele pegou. Explica a vida do time da Odd. Posicionamento dele bem agressivo, com a região inteira ali pra ele. Então,
o ponter aí sendo diferencial e o timing favoreceu total o jogador. E ele agora... pega muita informação também, né? E agora é o seguinte, né? Agora pronto. Eu seguro, pego a info, seguro a galera. Opa, vazou, hein? Vacilou ali, hein? O Ninjas acaba caiu vacilando. Na net essa aí. E agora vamos ver como joga, como trabalha o ponter. Levou mais um jogador, acaba sendo cobrado na sequência pelo Ryze. Trabalho incrível do Remix para buscar mais um na WP. Isso aí também mostra que a sua narrativa tá calibrada. Mais um agora pela ligação, ele vence o duelo do Zalper. Sozinho agora o Ryze. Ele contra dois jogadores. Vem pra abertura para buscar essa informação. History fecha! E a vitória da WPS, a vitória da semifinal, vai pro time da Arctic, mandando embora, mandando pra casa.